E essa é a Churrascaria Marquesa, um lugar aconchegante, muito gostoso para você vir com os amigos, com a família, tem um preço excelente e a qualidade que é muito importante, não é? Exatamente, eu acho que qualidade é o que faz o diferencial da casa. É, né? Verdade, viu? Muito bom mesmo, atendimento excelente, venha que você vai gostar. Quando a gente conversa um pouquinho, você vai conferindo as imagens, aí é um rodízio, onde você tem 30 tipos de saladas, tem sushi, sashimi, tem pratos árabes também? Tem pratos árabes, né? Tem o baganush, o hummus, o chanclish, né? Delícia. São os pratos maravilhosos, todos feitos aqui na hora, né? Isso é bom demais. São 16 tipos de carne, tem carne exótica também? Tem carne exótica, tem o javali, o carneiro. O salmão grelhado daqui também é uma maravilha, você precisa vir provar. Então, é uma delícia, vem leitão, pururuca, tranquilidade, massas também, 8 tipos pra você. Venha correndo, o preço tá ótimo, de segunda a sábado, no almoço R$10,90, domingos e feriados R$12,90 ao almoço. Agora o jantar de segunda, R$9,90, é muito barato. De segunda a sexta, das 11h30 às 16h, reabrindo às 18h, indo até às 23h30, sábados, domingos e feriados, das 11h30 até às 24h. O endereço qual é? Avenida Marquês de São Vicente, número 436. 3611-6374, 3611-6953 é o telefone, Churrascaria Marquesa, é uma delícia, vem pra cá.